Distribuição Diamond Filmes. Você não lembra de mim, não é? Foca! Foca! Justiceira. José, ela chegou. Ela viu a meia? Isso. Cinco anos atrás. Riley! É ela. Não, Riley! Para. Eu sei que você tá me ouvindo. É sério! Eu não sei o que você tinha na cabeça. Desculpa, Peggy. Eu já te pedi desculpa.
Esse estacionamento é onde nós vendemos. Todo mundo sabe disso, daqui até a loja de móveis. Nós ganhamos este lugar porque nós vendemos mais biscoitos de Natal prontos do que todo mundo. Se você fosse na reunião das mães escoteiras, você saberia... Nem todo mundo pode passar o dia sentado numa casa perfeita, numa área bonita da Zona Sul, Peggy. Algumas pessoas trabalham. Eu vou apresentar uma queixa formal na reunião das mães escoteiras. Tá, pode apresentar. Você não tem nível para ser uma Firefly. Nem você. Vem, Penélope. Que idiota. Ai, filha, não fala assim. Mas ela é. Tá, talvez seja. Mas, né? Você devia ter dado um soco nela. Dado um soco nela, é? Sair dando socos em pessoas que são ruins só te faz tão ruim quanto elas. Mãe, eu sei que tirou a manhã de folga hoje. Obrigada por tentar me ajudar. Sabia que você é incrível. Feliz aniversário, entra lá. Vai, vai, vai. Anda, anda. Olha, eu não pediria se... Tem uma previsão? Mês que vem. Sei. Tá. Obrigado. Oi, pai! Pequena! Tá tudo bem? Oi, tô bem. Eu devo chegar umas 4:30. Tá. Vai ter festinha de aniversário. As crianças vão chegar lá às 4. Você aguenta meia hora sozinho? São quantas crianças? Todos os meus amigos, pai. Chris North, a sua vida inteira você foi preparado pra esse momento. Ai, eu tô atrasada. Te amo. Também. Te amo, tchau. Te amo. Tchau, gente. Tchau. Vem cá, aniversariante. Ai, senhor Watson, eu tô atrasada. Conversamos, desculpa. Depois sobre isso. Tá. Tenho bom. Que fazer umas compras de Natal. Tá. Preciso que você feche o escritório. Ah, é que hoje é o aniversário... A Didi está doente, então você fechará. É o aniversário da minha filha. Você não pediu hora extra? Estou lhe dando hora extra. Você fechará. Tem certeza, amiga? Certeza mesmo. Não me coloca numa roubada. Cara, eu também tenho filho. 10 minutos. A nossa vida muda, eu juro. A vida das crianças muda. Ninguém vai saber, ninguém vai notar. Você só tem que dirigir. Pode deixar que eu cuido do resto. Não sei não, Mickey. Não sei não. Você não quer comprar uma casa pra Riley? Pagar escola pra Carly? Essa merda de trabalho aqui não vai te dar isso, cara. Aquilo vai. Oi! Cheguei! Feliz aniversário! Cadê todo mundo? Ninguém veio. Ninguém veio. Riley, é a Peg. Vamos fingir que aquela pequena situação no estacionamento nunca aconteceu. Nós estamos fazendo uma pequena festinha hoje. A Penélope convidou a sala toda. Eu acho que o convite da Carly se perdeu nos correios. Pode vir se quiser. Se vocês não estiverem ocupados, eu acho que você sabe o endereço. É aqui na Zona Sul. Espero que vocês venham. Eu falei. Devia ter dado um soco nela. Quer saber, filha? Não precisamos de ninguém. É o seu aniversário. Isso é uma droga. Carly, olha a boca. Mas é. Por que não comemos uma pizza? Ah, vamos só nós três, vai ser divertido. É isso, e aí depois a gente pode ir pro festival de Natal. É? Boa, o festival de Natal e... E quando nós chegarmos, nós vamos em todos os brinquedos e vamos em todos os jogos. E eu não vou ligar se estiver tudo infestado de germes e vírus, mas só porque é seu aniversário.
E depois... Sorvete! Ai, sorvete! Boa ideia! É claro, sorvete! Isso, quanto você quiser. Tá bom, hoje à noite promete. Vai colocar uma blusa. Vai, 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 vai. É, eu vou bem rápido. Me desculpa, eu... Ei. Isso não vai ser sempre assim. Você promete? Claro. Eu prometo. Vem cá. Oi, é o Mick. Eu não tô em casa, mas deixa uma mensagem. Mickey, oi. É o Chris. Eu tô fora. Eu não vou arriscar. Não vale a pena, cara. Tá, desculpa. Me liga quando ouvir esse recado. Cadê o papai? Ah, ele tá aqui. Ai, que bom. Festival! Então é isso. Vamos embora. Vamos passear de carro. Festival, eu tô tão animada. Sou eu. O chefe tá aí? Eu achei o outro cara. É sério? Você queria mesmo me roubar. Você achou que ia sair ileso disso, Mickey? Ei, chefe, é pra você. É o Cortez. Eu tenho que atender o telefone. Espero que não se importe, Mickey. Pode falar. O que conseguiu? Tô seguindo o outro cara. O que quer que eu faça? Apaga ele. Faz de exemplo. Um bem chamativo. E aí, Mickey? É isso que você queria? Hein? Resolveria todos os seus problemas? É bom, não é? Dinheiro vivo caindo em você. Não é? Não. Não é? Seu desgraçado! Eu fiquei de olho aberto quase o tempo todo. Ah. E eu? Fiquei com cara desperto? Ah. Olha a minha cara! Do que você tá rindo, boba? Olha o bullying. Sorvete! Ah. Vamos tomar sorvete. Vem logo! A gente tá indo. E aí, o que eu vou querer? Dois sorvetes de chocolate e a mocinha aqui... De hortelã, duas bolas. De hortelã, duas bolas. Tá. É aniversário dela. Parabéns, minha linda. Obrigada. Me dá um pouquinho? Gostou? Parabéns. Tchau, lindona. Obrigada. Ah, vou pegar a guardanapo. Tá bom. Licença. Claro, à vontade. Obrigada. Até mais. Uma boa noite. Eu sei. Seu aniversário devia ser todo dia. Não vai derrubar no carro, hein?
Posso ver? É difícil, eu entendo. Mas tem que encarar como um trabalho qualquer. Você é um profissional, não é? É mais difícil quando é criança. E quem disse que é para ser fácil? Essa é a diferença entre eles e nós. Vamos dar uma sorte. Seu aniversário podia ser curtir. Agora vai derrubar o carro, hein? Era para me ligar assim que ela acordasse. Não se acorda de um coma induzido por remédios fácil desse jeito. O tiro não acertou o cérebro, mas o inchaço... Ela vai ficar bem? Isso está fora do meu controle. Quando ela recuperou a memória, nós tivemos que prendê-la e tivemos que sedá-la. Senhora North, eu sou o detetive Stan Carmichael. Detetive. É, faz tempo que eu quero falar com a senhora. Eu sinto muito pela sua perda. Desculpe retomar o assunto dessa forma, mas temos 3 suspeitos detidos que, de qualquer forma, temos que soltar amanhã. Agora realmente não é o momento. Eu posso falar. Nós achamos que o acontecido deve estar ligado ao seu marido. Houve boatos de que ele estava envolvido num plano para roubar um traficante chamado Diego Garcia. Ele nunca faria isso. Não, eu sei. A senhora tem razão. Nós recuperamos uma mensagem de voz de celular, onde seu marido recusava a oferta, mas o boato já tinha se espalhado e chegado até o Garcia. O informante nos deu uma pista bastante confiável, mas as testemunhas não querem se arriscar a falar. Sabemos de tudo, mas não podemos provar nada. Detetive, já deu por hoje. Descansa, senhora North. Eu volto logo. Mas eu acho que gostaria de ficar com isso. Eu vi quem foi. Pode trazer. Vai, podem entrar. É o número 5. Número 5 à frente. Podem ir, próximo grupo. Número 3. Número 3, um passo à frente. É ele. Certeza.
Tenho certeza. Ah, valeu. O que foi? Não tá com fome? Pode me dizer o que é isso? Isso? Isso é um distintivo. Foi o que encontraram do último policial que esteve atrás do Diego Garcia. Estava no armário, pendurado no armário dele. Na parte de dentro da nossa sede de homicídios. O Garcia tem infiltrados na sede? O Garcia tem um apelido. La Guilhotina. E tem um motivo para isso, Stan. O Chris North nem chegou a roubar o Garcia. Ele só considerou a ideia. Agora vestiu paletó de madeira com a filha dele. Seja lá o que acontecer com este caso, deixe acontecer. Não seja burro. Você vai acabar morto e nada vai mudar por aqui. Oi? Ah, senhora North. Quem é você? Espero não ter feito mal em entrar. Ah, eu... Sou amigo. É, prefere se sentar? O que você quer? Ah, ordem de despejo. Eu nem imagino como essa situação tem sido terrível. Como um ser humano se recupera de uma coisa assim? Por que está aqui? É que eu só queria te dar um conselho. O caminho para a recuperação tem que começar de alguma forma. Reconheça isso por mais horrível que seja. No final, nada vai trazer sua família de volta. Eu sei, e essa é uma verdade difícil, mas irremediável. Com o tempo, talvez, não agora, mas um dia será a hora de seguir em frente. Casa nova, roupa nova, novas lembranças. Vida nova. O que é isso? Lorazepam, lítio, risperidona e antipsicótico. Ei! O senhor devia ir embora. Você pode ter errado. Você está com memória confusa. Eu estou querendo dizer que talvez não tenha visto o que você acha que viu. Hum? Sai agora da minha casa! Sai da minha casa! Sai! Você acha que vai conseguir justiça? Que todos vão pagar? Não vão. Sai agora daqui! Tem mais alguma coisa que gostaria de perguntar para a testemunha, Sr. Henderson? Só mais uma pergunta, meritíssimo. Senhora North, só para deixar bem claro, a senhora os viu sair do carro? Não. E o carro parou em algum momento? Não. E mesmo assim, a senhora confirma que meus clientes são os atiradores? Eu confirmo. Objeção, meritíssimo.
Peço conclusão jurídica. Mantida. Senhora North, estamos interessados nos fatos. Ele me fez uma pergunta e eu respondi. Ei, calma. Você identificou os meus clientes, não foi? Sim, identifiquei. Foram eles. Tá bom. E no momento, a senhora está tomando algum remédio antipsicótico? Quê? Lorazepam, lítio, risperidona. Tem algum remédio faltando nessa lista? Calma, espera aí. Não identificou um, mas três homens num veículo em movimento à noite, a 10 metros, depois de um mês em coma e uma crise nervosa sob a influência de remédios antidepressivos e antipsicóticos. Seria possível que a senhora tivesse visto algo que talvez não fosse verdade? Não. Sem mais perguntas, meritíssimo. Espera, mas ele não me ouviu. O senhor não vai ajudar. O senhor é um promotor público. O senhor não vai fazer nada. Eu nem tomei aqueles remédios. A opinião deste tribunal nesta audiência preliminar é que as provas são insuficientes para o júri concluir sensatamente que o Estado cumpriu com o seu ônus da prova. Não vejo motivo para que os réus fiquem presos para julgamento. Não pode acabar assim. Esses homens mataram minha família. Senhora North está liberada. Eles mataram minha família. Está Esse cara liberada, apareceu na minha casa. Senhora North. Não, eu ainda não terminei. Está liberada, senhora. Ele me ofereceu dinheiro. Não, senhora não, North. Não, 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 não. Eu não terminei. Senhora North, está liberada. Eles são assassinos. Senhora North. Eles são assassinos. Policiais. Malditos. Espera. Calma aí. Solta. Eu vou matar eles. Eu vou matar todos eles. Senhores, podem levar essa mulher. Senhora North, vou encaminhar a senhora para um programa de tratamento psicológico. Próximo caso. Por que ela está sangrando? O que foi? Ela ficou batendo com a cabeça nas grades. Ela é toda sua agora. Obrigado. Senhora Norte, Riley, aqui é o Carmichael. Está me ouvindo? Ah, pessoal, por favor. Ela viu a família morrer e quem matou saiu ileso. Peguem leve com ela. Pronto. Um, dois, três. Para onde ela vai? County General, ala psiquiátrica. Aquele lugar é um pesadelo. County General, ala psiquiátrica. Aquele lugar é um pesadelo. Espera aí. Vou fazer uma ligação. Tá tudo bem? Você tinha razão. Ela vai aparecer. De um jeito ou de outro, sempre aparece. Dias de hoje. Michael 3877 da Homicídios. Você está realmente uma gracinha hoje. Obrigado por aparecer. Eu sempre acreditei no sono da beleza. Quero uma dica. Espera morrer para entupirem você de algo. Nossa. Isso é novo.
Bom dia, Lisa. Tem um minuto? Fala. Alguém invadiu uma loja de armas com um furgão em São Bernardino já faz uns dias. O lugar vendia armamento pesado, além de armas militares. O ATF nos ligou depois que viu a filmagem de segurança. Disseram que foi uma mulher. Conseguiram uma imagem parcial do rosto dela. Manda a imagem para a segurança interna, para ver no sistema de reconhecimento facial. Já mandei. A imagem bateu com a de uma clandestina, que fez uma confusão e sumiu com uma carga no porto de Los Angeles há 3 meses. O seu nome apareceu no arquivo do caso, então eu... Lisa. Lisa. Tá pensando no que eu tô pensando? Carmichael. Quem? Tá, claro. O FBI quer falar com a gente. Sério? Vem cá, cadê os terroristas? Por que os federais se importam com uma mãe inofensiva? Ela não te deu uma porrada há 5 anos? Dar porrada em babacas não é um crime federal. Mas roubar bancos é. No dia em que a Riley North fugiu, ela roubou $55 mil do banco que ela trabalhava. Estamos falando da mesma Riley North? Roubar banco? Uhum, ela desapareceu. Completamente fora do mapa. É como se ela tivesse deixado de existir. Tá de brincadeira. Não é a cara dela. Concordo. Uma mulher sem antecedentes, mesmo que a família tenha sido assassinada, não rouba 55 mil e simplesmente some. Chamou atenção. Quantas vezes faltou com seu juramento, meritíssimo? Eu acho que o senhor é um cara tão corrupto que nem se lembra de mim. Então... O acordo é o seguinte. Se o senhor me disser o meu nome, o senhor vive. Assim vai viver de aparelhos pro resto da vida, mas vai viver. Tá pronto? O senhor se lembra do meu nome? A Interpol a encontrou 4 meses depois. Ela usou o nome dela no hospital, em Hong Kong. Apareceu com o ombro deslocado, uma fratura no rosto e o baço rompido. Foi acidente? Não sabemos. Ela fugiu antes de conseguirmos prendê-la. Ela sumiu. De vez em quando aparece uma pista em algum lugar. Algumas conseguimos confirmar e outras não. Ela atrai confusão. Para que desperdiçar nosso tempo? Achamos isso no YouTube. Essa é a Riley North? A própria, na Europa, ano passado, usando uma das 4 identidades que achamos até agora. Ela é realmente muito boa em não ser encontrada. Então ela passou os últimos 5 anos viajando pelo mundo todo e aprendendo como se meter em confusão. E aí? Nós não sabemos o que ela estava fazendo, mas nós sabemos que ela chegou em Los Angeles há 3 meses. Câmeras de segurança gravaram isso num roubo de uma loja de armas há poucos dias. Ela só levou equipamento militar.
Fuzis automáticos, espingardas de grande capacidade e munição bem específica. Ela sabia exatamente o que estava procurando. Ela voltou. E hoje os senhores acharam os três caras que mataram a família dela. Pendurados. Uma típica execução. Os senhores sabem que dia é hoje? O que disse? O dia. Que dia é hoje? É 21 de dezembro. Aniversário de 5 anos da morte da família. Isso aqui enrolado no senhor é uma detcord. Um cabo explosivo. Dá pra cortar qualquer coisa com isso. Ela corta árvores, ela corta concreto. Juízes corruptos. Assistir alguém tirar tudo de você. Tudo que você tem. Tudo que você teria. Só sumindo. Dói bastante. Dói saber que tudo acabou. E que não tem mais nada que possa fazer. O senhor não fez justiça, meritíssimo. Mas eu farei. Carmichael. Uhum. Que? Tá bom. Obrigado. Sabe Steven Goldman e Robert Henderson? O promotor e o advogado da audiência há 5 anos? Sei. O Goldman foi achado morto boiando numa piscina e a casa do Henderson pegou fogo com ele dentro, ontem à noite. Os dois. E não acaba aí. O esquadrão antibombas está no momento na residência de um tal de James Stevens, um juiz de vara criminal recém-aposentado. Houve um tipo de explosão na casa dele e o que sobrou dele nem enche um saquinho de provas. Vocês sabem bem quem ele era. Nós temos que divulgar isso para outras agências, para a mídia, para todo mundo. Só um segundo. O informante ligou. Ela pegou o juiz e o advogado que a gente comprou. E ela matou nossos parceiros. Os que mandamos para matar o marido dela. E quando foi isso? Isso foi há 5 anos. Algum problema? Não, não é nada. Vai e tira a Jessica de dentro do carro. Traz ela junto com uma bebida. E aquele assunto? Oferece uma recompensa. E acaba com isso. Uns probleminhas pessoais. Sabe como é que é. Bom, tem mais 10 toneladas... Você tá mentindo porque eu tô aqui. Você sabe que não deve brincar com o cartel. Eu vim pra transmitir um recado do meu pai. Não se esqueça de quem te colocou aqui. Foi só um mal-entendido. Um carregamento perdido. Pode ser um mal-entendido. Mas dois? Em uma semana? Acha que eu ia roubar você? Que eu ainda estaria vivo se eu fosse burro? Todo mundo aqui quer ser o manda-chuva.
E os menores querem pegar o que é meu. É o que acontece. Oi, amor. Dá fora daqui. Você só não pode se esquecer de uma coisa. Você não é um manda-chuva. Não deixa isso interferir nos negócios de novo. Quem é isso? É pra você. Valeu. Ele tá bem? Ele bebe. E eu preciso cuidar dele às vezes. Parada solicitada. Desembarque. Parada solicitada. Pai, vamos lá. Tchau. Não falei pra não falar com estranhos? Ei, te deu esse brinquedo de merda aí? Senta aí, vai. Senta. Passa a carteira. Tá bom. Tá. É melhor você não se mexer, por favor. Então tá. Quem nós temos aqui? Brian Hartley, 1214 Harlow Street. Abra a boca, Brian. Esse é um daqueles momentos transformadores. Tá prestando atenção? Eu quero que você leve o seu filho para fazer compras. Eu quero que ele tenha o melhor dia da vida dele. Eu quero que você seja o pai que ele merece. Você me entendeu? Fala direito. Eu entendi. Você jura? Eu juro. 1214 Harlow. Eu nunca vou esquecer o seu rosto. Entendeu? Entendeu? Sim, senhora. Por que ainda está aqui? Vem cá. Se vender alguma bebida para ele, eu explodo você e esse lugar na hora. Você entendeu? Uhum. Tem um carro? Tenho. Me dá as chaves. É só um empréstimo. Essa louca aí. Melhor você falar com ela. Deixa eu ver. Vai. Ô, oh, tá no lugar errado. Ah, na verdade, eu não. Sai logo daqui. Balas, balas.
carro, vou levar esse dinheiro. Vai lá, quero ver. Seja responsável pela explosão que aconteceu hoje e pela morte de 5 pessoas. As autoridades acreditam que ela esteja armada e que seja uma pessoa perigosa. Caso a veja, por favor, entre em contato com a polícia pelo número da cena. Obrigado, Maureen. Acredito que irei contar com você para saber o desenrolar da história. Foram hoje para discutir essa situação alarmante. O ex-policial da polícia de Los Angeles, especialista em segurança, Richard Bryce. Obrigado, Richard, por estar aqui. Muito obrigado por me chamar, John. Sobre esse padrão de comportamento que chamamos de Creep Killer. O que podemos esperar que ela faça agora? E quais serão as respostas dos departamentos de polícia? Esse tipo de assassino tem aparecido bastante. Nós temos experiência o suficiente agora para determinar o seu comportamento habitual e o seu modo de operar. Oi. Caramba. Eu tenho perguntas pra fazer. Você não tá ocupado, tá? Não. O incêndio destruiu parcialmente uma loja de pinhatas no centro da cidade. Doida. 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 A mulher é muito doida, cara. Já falou isso pra gente, Marvin. É, e eu vou falar de novo. E você contou tudo pra ela. A operação inteira. Mas eu sei que vocês teriam feito a mesma coisa. Eu ainda fico impressionado com o tamanho da sua burrice. Quanta grana ela levou? Ela, na verdade, ela não levou dinheiro nenhum. Ela queimou todo o dinheiro. Isso não podia ter acontecido justo agora. Chefe, é sério, eu sinto muito mesmo. O senhor sabe que eu nunca... É que essa foi uma situação diferente... Cala essa boca! Eu juro. Que a gente vai ter uma conversinha sobre esse assunto em breve. Dobra a segurança e mata aquela vaca antes do sol se pôr. Antes que ela mate todo mundo. Obrigado, João. Hoje, Los Angeles testemunhou uma série perturbadora de eventos violentos que alguns acreditam ser parte de um padrão. Possivelmente o trabalho de um único suspeito. De acordo com as fontes no departamento de polícia em Los Angeles, os acontecimentos parecem levar a um único nome: Riley North.
Mas quem seria Riley North? Olhando nas redes sociais, há muitas teorias sobre uma conexão com o assassinato do marido e da filha de Riley North num fuzilamento 5 anos atrás. Há uma onda de especulações nas redes sobre essa conexão. 34, asiático, homem. Quase isso. Eu tenho uma dúzia de testemunhas que magicamente ficou cega e não viu nada. Acho que temos um problema. Mas que merda os coreanos faziam com o Garcia? Lavagem. O Garcia usava o estabelecimento para lavagem de dinheiro. Os caras não vão gostar disso. Só vai piorar se a gente não der um jeito nisso. A polícia está procurando, temos câmeras. O rosto dela está em todos os lugares. Mas ela sabe o que está fazendo. Isso está virando um caso típico de repercussão nas redes sociais. Garcia vai amar essa atenção toda. E aí, cara? Tem uma coisa que eu queria mostrar pra você. Vem cá. Isso tá difícil de engolir. Acha mesmo que a Riley North fez isso? Bom, a sua namorada acha que fez. Minha o quê? Stan, amigão, você tem que focar no trabalho. Dá um tempo, vai. O meu único interesse na agente Inman é profissional. Você está dizendo? Ah, para com isso. Vou falar com o pessoal da Narcóticos para ver se eles sabem onde o Garcia pode estar. Vou pedir uma lista e vou colocar os policiais de patrulha para ver se ela aparece. Cuidado para quem você pede essa informação. Fala sério, de novo essa história. Escuta, ele tem os caras certos nos lugares certos. Toma cuidado, é o que eu te peço. Você acredita em conto de fadas? Que isso? Briga de casal? O que, que tem o conto de fadas? A gente estava discutindo quem estava mais impressionado com o seu cargo na polícia. Incrível. Fala sobre o caso. Riley chegou em Los Angeles há uns 3 meses. Vocês não estão curiosos para saber o que ela fez? E o departamento de análise criminal? Tá, vem comigo. Te levo lá. Cartel na nossa cola e a máfia coreana também. Onde é que ela vai parar? O Marvin contou sobre o laboratório. Deve ser o próximo. Tá. A gente manda todo mundo pra lá e ataca quando ela aparecer. Chefe. Como ela sabia do Marvin? O único cara que conhece o plano todo. E ela deixou ele vivo. Como ela sabia? Será que estava vigiando a gente? Ah, você acha? A carga que sumiu foi culpa dela. Ela está mexendo com os negócios. Descobrindo como trabalhamos. A vaca está zoando com a gente há semanas. Se for isso mesmo... Então ela espera que a gente mande todo mundo pro laboratório. A palhaçada acabou. Ela quer a merda do laboratório? Ela vai ter a merda do laboratório. O sistema rastreia crimes relatados em tempo real. A partir disso, a gente manda os nossos recursos para o problema não se espalhar. Alguma coisa fora do normal? Áreas com mais crimes do que o esperado? Tirando hoje? Olhando semanas atrás, tem alguma área que se destaca? Isso aí não vai mostrar onde ela vai atacar.
Mas sim onde ela esteve. Por onde ela passa, as pessoas morrem. Ela mora em algum lugar. Talvez dê pra saber onde ela tá morando, a base de operações, alguma coisa. Nada. Nenhuma área ou bairro se destacam. Não tem aumento de crimes em lugar nenhum. Ideia muito boa, fiquei impressionado. Sério? Ah, querem ver uma coisa bem interessante? Eu estava olhando isso antes de vocês chegarem aqui. As redes sociais estão lotadas de gente apoiando ela. Ela é uma suspeita de homicídios múltiplos. Bom, para eles ela não é. Depois que souberam pelo que ela passou, eles estão torcendo. Olha. Dá um zoom ali. O que é isso? Skid Row? Por que tá mais seguro que Bel Air? Que estranho. Isso sempre foi assim? Você guarda os dados, né? Me dá só um minuto. O que tá rolando? Tá vendo alguma coisa? Eu não tô vendo nada. Ela entrou. Aperta o botão. Entendi. Então, o fluxo de crimes começou a mudar faz uns 3 meses. Ah, droga. O que é isso? Muitos relatos sobre uma explosão. Incêndio num armazém industrial no centro, múltiplas citações sobre um barulho de explosão no local. Já fala? Onde é que você vai? Seguir meu instinto. E a gente pode seguir um instinto? Alô? Tá uma loucura nos rádios. O que houve? Um armazém no centro explodiu. Será que foi ela? Eu vou investigar. Esse local tá na lista que pegou com o departamento? Eu não sei. Como assim? Você pegou a lista ou não? Ainda não recebi um retorno deles, tá? Mas eu vou. Deve estar ocupados com tanta coisa acontecendo. Ah, tá. Entendi. Eu acredito em conto de fadas. Ah, para com isso. Eu não tô mentindo. Só... me acompanhe sempre. Santíssima Morte, te rogo. Ouve minha súplica e me acompanhe diariamente. São eles. Pegaram ela. Pode falar. O chefe, acabamos com ela. Tem certeza? Ela estava lá dentro quando a gente explodiu. Jeff, não tem como ela ter sobrevivido. É sério, ela já era.
ser promovidos, hein? Logo vão começar a dar ordens. Valeu, chefe. Agora voltem rápido pra cá. Resolvido! A gente que vai mandar na parada! Policial. Como você sabe? Quem mais seria burro de vir aqui de carro novo? Oi. Posso falar com vocês rapidinho? Tá perdida? Tô procurando alguém. Procurando alguém? Aqui você só vai achar zé ninguém. Aqui não é perigoso à noite para as crianças? Não é mais. E por quê? Nós temos um anjo agora. Seguindo a gente. Do que você está falando? Eu falei para você não usar droga. Você está ficando paranoico. Cala a boca. Merda! Qual o problema desse cara? Não sei. Até o inferno. Ela mandou todos aqueles traficantes pro inferno. O que faz o senhor pensar que Riley Knott fez isso? Porque ela pegou o carro de um cara e saiu cantando pneu. Ela tava pé da vida. As redes sociais continuam bombando com debates sobre a nova justiceira. Riley Knott ainda à solta. Apaga a luz. Fica com o chefe. Thank you.
nada. Shhh. Eu não vou te machucar. Desgraçado! Quem é você? O que é que você quer? O que eu quero? Eu quero justiça. Papá? Riley? Boa noite, Peggy. Eu lembrei do endereço. Desculpa ter perdido a sua última festinha. Riley, você é maluca, sabia? Tudo o que disseram de você é verdade. Olha, eu não pude deixar de notar que você não tem mais uma aliança no seu dedo, não é? Ele te abandonou, não foi? Por alguém mais jovem, mais bonita. Vai pro inferno, sua cretina. Oh. Opa. Foi ele. Foi embora, tá? Tem razão, Will. Olha, isso não vai trazê-la de volta. Eu sinto muito que a Carly. Não fala o nome da minha filha. Tá bom, eu não fui, eu só. Você vai ser presa, tá? Você vai ficar na cadeia por muito tempo se eles pegarem você. Isso não é. Você não quer fazer isso. Agora eu decidi que
que eu vou queimar a sua casa, Peg. Com você dentro dela. Tá bom. Riley! Riley! Volta aqui, Riley! Não! Para de chorar, Peg. Tô brincando. Riley! Não! Não, Riley! Riley! Moço, já tenho informação. Manda. Então, esse lugar aqui é de uma empresa estrangeira sem contrato de aluguel e nem escritura. Então, o número de idiotas deve ser de funcionários... Essa é a casa do Diego Garcia. É, isso eu já sei, né? Viu o Carmichael por aí? Ele não atende o telefone. Olha, eu não sou a babá dele. Ei, babaca. Se o vir, fala pra me ligar. Tô preocupado com ele. Pode deixar. Ô, Barker. Barker. Ok. O que tá rolando na Narcóticos? O Carmichael tá tentando conseguir uma lista dos locais do Garcia e ignoram ele? Tem alguém tentando proteger aquele desgraçado? Oh, peraí, moço. Peraí, coisa nenhuma. Ei, tô tentando falar com o Carmichael a noite inteira, sabia? O quê? É. Ligação, mensagem, e-mail, até fui na mesa dele duas vezes. A gente tá tentando trabalhar com ele desde o início. Quem disse que a gente não retorna? Ele mesmo. Reforços. Por que demorou tanto? Desculpa, eles se atrasaram. O que você achou? Xeretei um pouco. E achei isso aqui. Caramba. O furgão nem estava trancado. Tem que ser muito louco para deixar o veículo nesse bairro destrancado e com um arsenal dentro. As pessoas têm medo de roubar dela. Eu não acho que seja medo. Essa área não tá segura porque o software tá louco. A área tá segura por causa dela. Como é que você quer fazer? Vamos vigiar o local e vamos prendê-la quando ela voltar. Levamos ela viva. Viva? Com certeza ela tava acompanhando a operação do Garcia há semanas. Só Deus sabe o que ela descobriu. Ela fala o que sabe, a gente prende ele, os fornecedores, todas as drogas e todo mundo. Se o boato for verdadeiro, o Garcia tem uma pessoa infiltrada na polícia. E ela chegou mais perto do que nós vamos chegar. Eu vou voltar pro escritório e vou coordenar as agências. O FBI, o DEA, a polícia e até a corregedoria. Olha, Elon, eu quero te falar uma coisa. Tá, fala. Desculpa. Eu sei onde achá-la. Fica onde você tá. Junta seu pessoal. Faça eles mostrarem por que são pagos. Nem que essa cidade pegue fogo. Essa merda acaba hoje. Entenderam? Eu tenho um contato na emergência. As ligações dessa área passam por ele. Mas tem que ser rápido. É uma boa ideia. Estamos chamando a atenção. Nem sei se ela já chegou. Se ela estiver aqui, vamos achar. É isso aí, vamos nessa. Coloca a máscara. Sai daí. Dá uma olhada. Vai junto. Vai, vai, vai. Vamos por aqui.
Perdemos um. Escuta. Vá fora daqui. Deixa as pessoas em paz. Me entrega ao Garcia e... some. Se não, que Deus me perdoe, eu vou matar um por um. Os seus homens. Você decide. É um blefe. Eu tô ouvindo a dor na sua voz. Você tá ferida. Tá muito ferida. Sozinha e sem armas. Como acha que isso vai terminar? Eu vou dar um tiro bem no meio da sua cara. E depois disso, o que vier pra mim é lucro. Até daqui a pouco. Ela também não me atende. Droga. Temos que achá-la. Vê se consegue a localização do celular dela. Tente a última conexão com a torre. Já estou fazendo isso. Oi, agente especial Lee. Preciso de uma localização. Agente especial Lisa Inman. Eu preciso disso imediatamente. 323-555-9357. Tá, tá, tá bom, agora. Cadê o controle? Cadê o controle da TV? Cadê o controle? Aqui. Vamos agora. Olha, olha.
Tá legal. Tá vendo? Aquele cara, ele é um policial corrupto. Maldita. Aquele merda ali no meio. Aquele é o Diego Garcia. Ele é o homem que matou a minha família inteira. Se você for da imprensa, apareça. Se você tiver um celular para gravar vídeos, apareça. E se você for da polícia... Aqui é o local certo. Eu não vou sair daqui, venha me pegar. Eu sou a Riley North, estou em Skid Row, esquina da Olympic com a Senna Ruyen. Ai, merda! Nós temos o endereço! Riley, rápido, acho vamos. Que nós perdemos a conexão. Não, por favor, me solta! Aí! Solta, gente, parou, é só uma criança. Você tá dentro. Sempre esteve dentro. Quer sair? É só dizer. Não, tá certo. Tô dentro. Maria! Aí, vaca que vai morrer. Tá me ouvindo? Eu quero te apresentar uma pessoa. Fala o seu nome, docinho. Fala o seu nome. Meu nome é Maria. A Maria aqui? Tá prestes a morrer, por sua causa. Caramba! Você não dá sorte pras garotinhas, não é? Não! Para! Eu vou contar até 5. Depois eu vou estourar a cabeça dela. 1. Não! 2. Maria! 3. 4. Eu tô indo, tô indo. Estamos 10 minutos à frente da SWAT. Esquece, não dá pra esperar. Você tá bem? Sabia que ia me salvar. Eu sabia. Eu tô aqui. Agora soltem. Soltem ela. Vai lá. Você tem que ir agora, Maria. Vem comigo, vem comigo. Eu não posso, eu queria... Não. Leva a garota embora. Vai embora. Por favor, embora. Vem comigo, bem, não. Vai. Por favor, não. Vamos. Não, me dá. Solta! Cala a boca! Não! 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 Por favor, me solta! Tá com medo de mim? É agora que um dos seus capangas vai atirar em mim? Ai, covarde. Você não quer sujar as mãos, né? Põe ela de pé. Tô esperando. Vamos sair daqui. Ela tá brincando com você, tá te enrolando. Cala acaba essa com boca! Isso. A gente tá se divertindo. Bate igual menina. Meu Deus. Tá vendo? Ela não tá me enrolando. Eu tenho que dizer que eu tô um pouco decepcionado. Achei que você fosse brigar de verdade. Que fosse me divertir. Quer ouvir um segredo? Devia ter ouvido o Carmichael. Aqui é a polícia. Fiquem onde estão. Saquem as armas. Polícia!
cercados. Pra trás. Não, vem! Vai escapar, então solte a arma. Riley! No chão! Não atire! Eu estou implorando! Por favor, Riley! Sua piranha maluca! Você vai ficar mais tempo na cadeia do que eu. Mas a gente não vai pra cadeia. Apoio aéreo, estão me ouvindo? O que estão vendo? Tem alguma coisa por aí? Negativo, negativo. Sem contato visual. Eu não acredito que ela fugiu. Pode estar em qualquer lugar. Estabelecemos um perímetro de 10 quadras, mas... vai saber. Tranquilo, eu sei aonde ela está indo. Eu sinto tanta saudade. Riley. Eu sinto saudade da minha filha. Eles estão me esperando. Pode me deixar morrer. Não posso fazer isso. Não é assim que a história acaba. Pra mim, acaba assim. Não. Não. Chamem a ambulância! Agora! Então, Riley North é uma justiceira, uma heroína, uma criminosa ou todas as opções? A opinião pública parece apoiá-la bastante, mas a lei não parece concordar. O posicionamento da polícia foi a público uma hora atrás, pelo comandante Matthew Rogers. O posicionamento da polícia de Los Angeles é claro. Riley North irá responder pelos seus atos e ela será julgada por múltiplos homicídios. Você. Como vai? Olá. Detetive Moses, eu assumo aqui. Por que não vai pegar um café? Ok.
lembra de mim? Como se sente? Você matou muita gente ruim. Você destruiu uma operação gigante do tráfico de drogas. Expôs um maldito corrupto do meu próprio departamento. Eu não conheço um policial sequer que... Bom, vamos dizer que algumas pessoas não queriam que as coisas terminassem assim. Bom. Espero que se recupere. Versão brasileira unida. A Justiceira. We'll be right back.
Thank you.